A Polícia Civil aqui de Maringá já está investigando um furto em uma residência de um condomínio fechado do Jardim Guaporé, aqui em Maringá. Os bandidos entraram e, com uma marreta, eles acabaram danificando o cofre da residência, levaram 3 mil reais em dinheiro, relógios. Óculos de sol, dois notebook e também outros aparelhos eletrônicos. Como eu disse, a polícia já está no encalço desses elementos que praticaram esse crime em uma residência. Ah, nós temos aqui o delegado, Dr. doutor Nilson Rodrigues da Silva. Doutor, a polícia já está empenhada, né? A partir do momento que tomamos conhecimento desse fato que ocorreu lá no, no condomínio é, Portal de Segóvia, ali no Jardim Guaporé. É, como você bem mencionou, é, de onde utilizaram inclusive marretas para arrombamento do cofre, nós fizemos presente no local, estamos investigando realmente para poder darmos uma resposta à vítima. Qualquer informação a polícia agradece, né, doutor? Para chegar aí aos autores desse crime, né? Também, é sempre bem-vinda. Sempre eu disse que a, qualquer denúncia é bem-vinda para a polícia, que a polícia sempre está disposta a aceitar essa denúncia para que possamos. É, passar a investigar e melhorar a investigação em si isso ajuda muito é, mas digo para você que já tem nomes inclusive pessoas já estão é, com nomes aqui na delegacia são suspeitos desse desse arrombamento né é um fato que está sendo investigado e muito bem investigado doutor um condomínio fechado ele tem segurança cerca elétrica é, vigilante como que os bandidos entraram num condomínio fechado doutor é uma pergunta realmente que a polícia faz e fez no momento é, é, que esteve presente no local. Né? Um condomínio com portaria, com muros altos. Né? Como é que é, esses marginais adentraram naquele local e, consequentemente, praticaram esse arrombamento ao cofre? A família não estava em casa. Né? E tudo isso aí está sendo investigado, é objeto de investigação.